quero ler esse doce. Rádio Amor. Não perca, neste domingo, às 12h30, pelas ondas da Rádio Pioneira de Teresina, o programa Onda Livre, uma abordagem diferente, juventude no mundo moderno, educação e família, uma integração que pode mudar nossa cidade, nosso país, nosso mundo. Participe, uma produção dos alunos da Escola Com Rádio do Brasil. Música.